Salve, salve pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Seja bem-vindo ao canal. Hoje aí é dia 17 de 5 de 2023. Hoje é quarta-feira, quartou. Estou sem luz aqui, né? Essa amiga que tá fazendo uns reparos aí, eu recebi um comunicado que tá sem luz hoje. Então, como eu tô sem luz, eu não tem como ligar as ferramentas elétricas e ficar parado também não dá, né? Então eu aproveitei que eu ia mexer nisso aqui no sábado, acabei passando para hoje. Comecei a tirar as coisas daqui dessa lateral, que é a continuação do, entre aspas, do tour pela oficina, né? E a organização. Tirei bastante coisa aqui, daqui a pouco vai sair uma timelapse, né? Vai sair uma timelapse referente que eu comecei a mexer. Então tô começando a organizar essa outra parte aqui, que é a terceira parte da oficina, né? Que já foi o quartinho, ok, a varanda, ok, mas já tá bagunçado de novo, porque ontem tava trabalhando, então acabei deixando bagunçado, mas melhorou bastante. E hoje vai ser essa parte aqui, que eu estou tirando tudo aqui, vou estar trazendo informações dentro desse vídeo, referente ao que vai ser feito, né? Primeiramente, vou tirar tudo, já comecei a tirar, aproveitar que não tá chovendo, porque daqui a pouco começa a época de chuva e sempre vou mexer na época de chuva, então começa a molhar tudo. Então tem madeira espalhada para tudo quanto é lado ali. Eu vou terminar de tirar essa mesa aqui, essa bancada, né, que eu fiz, que é com cabeceira, com as partes da cama e madeira encontrada na rua, né, porque era uma mesa de escritório. Então eu vou só dar nela uma colada depois, não hoje. Vou tirar ela daqui, vou limpar ela, soprar ela bem, tá bem empoeirada. Tirar tudo, limpar, tampar um pouco um cabo de buraco aqui para ficar um pouco mais bonitinho. Jogar um seladorzinho e depois pintar de amarelo. Eu acho que eu tenho um resto de tinta amarela ali, só para acompanhar a pintura da casa. Então vou mostrar aqui para vocês como que tá agora. No decorrer desse vídeo vocês vão ver como que vai ficar. Então tá aí um cado de prancha que eu tirei daqui de cima, né? Algumas pranchas aí de peroba rosa, maçaranduba, tem pinheiro ali atrás. Isso aqui é pinheiro também, parece pino, mas não é. É pinheiro bem, um pouco mais pesada. Peroba, tem bastante coisa. Então aqui, né, tirar isso aí, ver o que já dá pra jogar fora, o que não dá pra jogar fora. Tirar essas madeiras aqui, tampar um cado de buraco, passar uma vassoura pra tirar essas sujeiras que estão aí de teia de aranha, essa zona que tá aqui. Cado de cabeceira de cama, quando eu fazia banco, vai aparecer no vídeo aí, em alguma das partes, quando eu fazia banco, algumas fotos de alguns bancos que eu fiz quando começou. Então eu acabei separando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cabeceiras. Talvez eu quero fazer alguns bancos aqui pra mim, pra vender, talvez, não sei, porque eu não tenho banco mais aqui fora. Aí tá a bancada, né? Essa aqui ficava sem iniciantes. Aí eu acabei trazendo ela aqui pra fora, aguenta muito peso. Tava todas essas pranchas aí, né? E esse negócio que eu fiz aí também, esse cavalete que eu mesmo fiz soldado, também tá aguentando peso. Então tem muita coisa, tem madeira pra jogar fora, né? Tem algumas coisas aqui, tem madeira, eu tô sem desengrosso ainda, não fui buscar. Tem madeira pra sair cortando as pontas, né? E ver o que dá pra aproveitar. Tem um monte de pallet pra desmontar. Então hoje eu ia, no sábado eu ia desmontar os pallets. Mas eu aproveitei que eu já tava aqui, eu falei assim, vou começar a tirar tudo, coloquei eles ali em cima. E tem pouca coisa, né? Tem bastante coisa aí. Mais o que tá ali, então eu vou começar a desmontar para desocupar espaço, né? Assim que voltar a luz, né? Não sei, talvez depois que eu desmontar eu vou só cortar as pontas dele, porque todos vêm com muito prego na ponta, eu não fico tirando prego, eu só desmonto aqui, o que dá para tirar eu tiro, o resto eu corto, né? E aí tá o antigo painel que eu comecei a desmontar também para poder fazer o nicho, né? Então, no vídeo é isso aí, pessoal. Logo mais vai aparecer como que vai ficar tudo aí. Questão, né, aqui pintado, tentando organizar um pouco. Tô cheio de serragem aqui, vários sacos com serragem ali também tem que descartar. Tentando organizando na medida do possível. Não gostaria de estar parando hoje para fazer isso,
gostaria de estar continuando com o meu trabalho ali, que eu tenho um monte de coisinha para fazer. Mas a luz está prevista para voltar 3 horas da tarde, então, enquanto nisso, bora trabalhar, bora fazer alguma coisa, nem que seja manual, que não gaste energia para não ficar à toa também, senão a gente acaba desanimando. Ah, não tem luz, não vou fazer nada. Então, ficar lamentando que não tem luz, não tem jeito, então é melhor fazer alguma coisa para ocupar a cabeça também, beleza? Daqui a pouco tem continuação desse vídeo. Então, continuando, né, pessoal, peguei um resto de tinta velha que tinha aqui, peguei um monte de resto de tinta, joguei uma tinta branca aqui para dar um fundo, tô esperando dar uma secada, já deu uma secada boa. Agora eu vou vir com o resto de tinta amarela que eu tenho para colocar. O branco já deu uma clareada muito boa, ficou bom, né? Já deu uma luz aqui nessa escuridão que tava naquele verde. Pintei até a ardósia, vou trazer aqui, vou mostrar, pintei a ardósia, ainda tem, né, muita coisa para lá. O amarelo provavelmente deve ficar quase igual ao amarelo da minha casa, mas não acho que não, porque o da minha casa eu fiz mistura e a mistura que eu tava ali eu não lembro que eu não lembro se é o amarelo que eu pintei aqui. Eu lembro que eu acho que é o mesmo que eu pintei o muro, mas são duas tintas diferentes. Mas vamos ver como é que vai ficar. Eu tava pensando em deixar branco, mas eu não vou deixar branco porque tem muita irregularidade na parede. Eu não vou ficar lustrando, né? Então vou jogar agora uma tinta amarela. Por quê? Se deixar branco, quando tava com muita poeira aqui, muita poeira mesmo, e ficou muita poeira agarrada. No verde já tava mostrando, no branco então nem se fala, né? A poeira vai mostrar bastante. Então vou pintar de amarelo para ficar bem bacana. Só essa parte, depois eu termino de pintar as outras partes da casa, mas é só essa parte aqui por enquanto, para me terminar de montar os nichos. Fazer um nicho aqui, um outro nicho. Eu ia passar um óleo queimado nisso aqui, mas esse aqui é um eucalipto. Eu falei assim, mas eu não vou mexer com isso agora não, porque senão acho que vai sujar a parede, eu vou demorar um tempão para passar óleo queimado. Apesar que é um eucalipto tratado ou não, não sei, não, acho que não é tratado não, porque ele tá bem natural. Mas não deu bicho nem nada, graças a Deus. Quando eu peguei eles, eu descasquei, lavei no jato. Não lembro se eu passei alguma coisa. Se eu passei, tá bem, já saiu bastante coisa já. Então vou mostrar aqui um pouquinho como que tá ficando, né? Vai ficar bem legal. Tá ficando legal, né? Aí, ó, pintei ali, pintei essa outra parte aqui assim, pintei a ardosa, pintei um pedacinho do chão, joguei uma água aqui, tá, fiquei sem luz e sem água hoje. Esperar secar, já deu uma clareada. Talvez eu passe mais uma mão de tinta aqui nessa parte de baixo da ardósia para ela ficar um pouco mais clara. Aí dá pra ver que ainda tem umas partes meio esverdeadas, mas isso aqui foi só um fundo, tá? Isso aqui foi só um fundo que eu passei ali em cima. Não vou tirar telhado para pintar, nem ficar inventando muita moda. Mas, como tá sem luz, bora mexer aqui, né? Então vai ficar bem bom. Vou voltar depois com a mesa pra cá. Vou colocar a mesa aqui para botar essas pranchas que estão aqui por enquanto, né? Tem um monte de madeira lá, um monte de coisa. Terminei de tirar tudo. Então vai ficar uma mesa ali e provavelmente uma outra mesa aqui. Aí eu vou ver se eu arrumo uns pedaços de telha. Tem umas telhas aqui desse telhado daquela casinha ali que eu vou desmanchar também. Aí talvez eu ponha mais telha pra cá. E depois eu pinto esse resto aqui. Eu fui fazendo uns testes na tinta aqui pra ver se tava boa, né? Porque muito tempo parada. Mas tá ficando legal. Tá ficando legal, vai ficar bacana. Muita coisa, né? Tem muita madeira aí, muita coisa. O pessoal tá mexendo na rua aí da luz. Isso aí tudo pra mexer. Então tem esse nicho aqui, né? Um armáriozinho que tava ali. Pintei ele na época com madeira velha. Essas outras madeiras aqui eu vou cortar também e fazer mais um do lado. Então dá pra ver aí que já ficou legal. Então aqui, ó, esse amarelo aqui é um ócrea, né? Que eu fiz, que eu pigmentei. E do lado de cá deve ficar um amarelo mais claro. Então vamos que vamos. Logo mais esse vídeo aí tá no canal, né? Vou voltar a câmera aqui. Então logo mais tá no canal esse vídeo com isso aqui tudo pintado. Daqui a pouco eu vou pintar, depois eu volto a trazer o vídeo aqui de novo. Então a gente vai fazer uma montagem aí, que agora eu tô gostando de fazer essas montagens. Tá ficando bem legal. Então, pontapé inicial, só pintando mesmo, só para tentar dar uma organizada, para ver o que tinha, né, jogar algumas coisas fora e vamos que vamos. Pessoal, o vídeo vai ficar grande, tá? O vídeo em si vai ficar bem grande,
né? Vou tentar fazer algumas edições para encurtar, mas não sei se vai ficar muito curto não. Fez os nichos aqui, fiz um pedaço do telhado ali, vamos que vamos. Fazendo o que eu tinha que trabalhar hoje, é deixar para mexer no sábado. Mas não deu para mexer no sábado, bora mexer hoje na quarta-feira, que eu tô sem luz e sem água ainda. Vamos que vamos. E aí, pessoal, continuando essa pequena reforminha, né? Mais uma parte aí da reforma, né? No início do vídeo falei que foi o dia que acabou a luz. Esse mesmo dia tirei tudo, pintei tudo aqui, graças a Deus, e larguei aqui de lado no próximo dia, né? Foi, se eu não me engano, dia 17. Hoje é domingão, dia 21, isso mesmo. E finalzinho já do domingo. Finalzinho não, né? Às 3 horas da tarde, eu acabei de almoçar e terminei aqui. Barriga cheia, né? Já dá aquela lombeira, ainda mais domingo, parece que o corpo já acostuma. Então, pessoal, vamos continuando o vídeo. Vou mostrar aqui pra vocês. Pintei, fiz o amarelão aí, ficou legal pra caramba, né? Quem acompanhou no shot, no shot aí do YouTube mesmo, ou do Instagram, ou do TikTok, que vai aparecer uns pedacinhos do shot, né, em algum dos lados aqui. Quem acompanhou lá, né, viu eu pintei tudo, ficou legal também. Vai aparecer uma foto na tela toda, aqui é branco e depois amarelo, beleza? Então vou mostrar aqui o que eu fiz, né, que é a continuação dessa leve reforma. Então vai ficar bem, tá ficando legal, já ficou muito bom, né? A diferença de cor aí é gritante, mas ficou muito boa, né? Esse amarelo aqui pro daqui, aqui é um ocra, que é um amarelo canário, ainda tem as partes verdes lá em cima. Troquei de lado, que eu falei que eu ia passar pra cá, ia fazer o outro. Então acabou que não deu tempo de eu cortar ainda. Já desmontei aí, já deixei a prateleira no jeito pra fazer a montagem. Vai vir até aqui. Arrumei aqui em cima, tirei todas as madeirinhas aí. Aqui embaixo também já deu uma boa liberada, né? Deixei só madeira que não tá montada. Desci com um pouco de perrosa que tá aqui, que eu já deixei aqui porque fica mais fácil de eu já cortar um cabo na serra de bancada. Tem os bancos, as cabeceiras de cama, eu vou desmontar algumas, vou ficar só com essas duas aqui, que é um conjunto. O resto eu vou desmontar para fazer umas bancadas. Eu ia usar peroba rosa, mas olhando aqui de baixo aqui, tem muita madeira de cama, caibro de telhado, esses trem que dá para fazer. Aqui, ó, esse pedaço de caibro de telhado, que dá para fazer umas bancadas muito boas e resistentes, que é o Paraju. Então ficou legal, né? Eu coloquei uma parte ali em cima, outra parte aqui embaixo. Isso aqui são os pallets que eu tinha cortado na Tico-Tico, ó, na Serra Sabre. Agora eu vou fazer o outro, ainda tem mais coisa para trazer. Tem aqui o resto das mãos francesas para colocar. Juntei esses dois sacos aqui de retalho. Tava cheio de retalho ali que eu joguei, né? Apareceu nos vídeos aí, que tava aqui no chão. Então eu falei, eu não vou colocar esse retalho na prateleira ali, porque vai ocupar muito espaço, né? Vai ocupar muito espaço. Então vou deixar eles aqui, porque eu tenho que sair cortando, né? Sair cortando o que é lixo, o que não é, o que dá pra usar. Aí era pra me terminar isso aqui ontem, eu comecei ontem a colocar isso aqui. Mas aí a minha sogra me ligou e eu ganhei aqueles MDF ali de guarda-roupa. Eu corri lá, desmontei e trouxe, porque eu tô precisando aqui pra fazer, né? Tava mexendo ali, tem um monte de madeira que tava ali de baixo. Fiz um monte de coisa, tem umas caixinhas, tem as casas de copo, tem um monte de coisa. Então dei uma bagunçada, larguei ali de lado, né? Falei, ó, hoje é domingo, eu não vou mexer com o serviço, senão eu vou ficar o dia inteiro mexendo com o meu serviço e eu não consigo arrumar. Ficou bom, já deu uma melhorada, né? Aqueles sacos que estão ali são serragem, vou jogar lá embaixo, né? Tem uns entulhos ali depois pra ver o que eu vou fazer. Por enquanto não vou mexer. Aqui em cima eu mexi também. Essas madeiras aqui apareceram também nesse vídeo. Por que eu deixei essas madeiras aqui? Não fala, não, mas você arrumou e deixou as madeiras aí. Eu deixei essas madeiras aqui porque elas estão com esse Lzinho aqui. Então eu tenho que vir bater o martelo para desmontar, porque desse jeito ocupa muito espaço, dá pra ver. Então foi assim, ó, eu tenho que deixar aqui, por qual motivo? Vamos falar, não, mas você tá deixando aí e tal. Eu deixo ela aqui porque eu tenho que deixar a madeira visível, me pegar e começar a mexer. Igual eu vou tirar
1 hora, 2 horas, eu desmonto tudo rapidinho, só batendo e só para desmontar. Beleza, aí eu vou, já desmontei, deixa elas aqui no canto se for o caso. Depois eu vou pegar, ou vou tirar prego de umas partes, ou senão vou fazer igual tem feito. Como tem, às vezes é só aqui na ponta, eu só venho cortando aqui, eu não fico perdendo meu tempo com isso, né? Então aqui em cima, isso aqui eu quero ver se essa semana eu já consigo resolver, né? Igual tem muita madeira com muito prego aqui. Então aqui, ó, já resolvi um pouco. Tem essas madeiras aí que eu quero ver o que eu vou fazer. Não, eu sei o que eu vou fazer. Eu vou fazer prancha, né? Isso aí, a maioria tudo é IP, amarelo, rosa, e essa daqui é brauna. Liberei a garagem um pouco, tava uma zona, como vocês viram. Liberei, mas depois vou colocar meu carro aqui. E assim, tinha reparado, né, que ela começou a dar uma dilatadona aqui. Eu já tinha colocado um cimento há bastante tempo, mas agora ela abriu, né? O buraco era pequeno. Se forem reparar aqui, ela abriu. E esse negócio foi feito pelas coxas. Depois do meio do ano, eu provavelmente vou quebrar tudo aí. Vou quebrar isso aí tudo, tirar esses negócios todos. Começar a rebaixar isso aqui para mim começar a construir, né? Então, esse é um projeto que eu tenho aí daqui a um tempo. Aqui tá bagunçado de novo, né? Que eu já comecei a bagunçar. Tem aí os MDF que eu falei. E um bocado de coisa que eu tava fazendo aí, um monte de serviço, né? As caixinhas, descanso de copo, tem decoração, tem sextavados, enfim. Vou voltar a câmera aqui pro suporte. Tem que finalizar esse vídeo. Opa, que logo mais eu vou editar ele e vou postar aí pra vocês. Então, pessoal, é um pouquinho aí que tem acontecido aqui na oficina, que é o tour, né? A outra parte do tour da reforma. Às vezes a pessoa vai falar assim: não, mas você arrumou e já bagunçou? Não tem jeito, né? Quando a gente trabalha com isso, eu não tenho ajudante. Por enquanto eu não tô com as coisas muito fixas. Eu tenho que ser coisas fáceis de desmontar, né? Que eu posso tirar rápido do lugar se eu precisar movimentar. Enquanto não tiver a construção finalizada, é uma coisa que vai demorar. Eu ajeitei ali já para começar a descer com para tentar resolver aquelas madeiras, né? Porque abrir prancha, desmontar aqueles pallets que eu voltei, para eu poder começar a desaterrar. Só que a gente está no mês 5. O mês 5 já está acabando, hoje é dia 21. Mês que vem, mês de junho e julho, são 2 meses muito bons para, no meu caso aqui, questão de artesanato. E os mercados, eles, como entra férias, né? Quando entra o mês de férias, é um mês que tem um fluxo muito bom, tem muito turista aqui na cidade, então acaba que vende as coisas. Então, assim, tô fazendo as arrumações de acordo com o que eu posso fazer sem atrapalhar o meu serviço, né? Então a gente tem que fazer assim também. Eu tava planejando ser no meio do ano, mas eu acho que não vai dar, vai ter que ser depois dessa leva, lá para agosto. Provavelmente eu começo a quebrar tudo ali, começar a descer com terra, esses trem, mas é só final de semana, não posso parar meu serviço para ficar por conta disso. Então a gente vai fazendo aos poucos. Ali deu uma dilatada, eu acredito que seja porque eu tinha muita madeira ali. Vai aparecer também uma foto, né? Uma ou mais de uma foto. O que eu tinha de madeira ali, que eram bobinas de 1,70 m por 1,70 m, da minha altura. 1,70 m por 1,70 m e 8 de espessura. Elas estavam pesando mais ou menos uns 80 a 100 quilos. E algumas que molharam, então, quando choveu, foi tenso. Eu mexi nelas ali praticamente tudo sozinho. Trouxe com a ajuda, foi 2 caminhões que vieram de bobina, né? Vai aparecer aí também a imagem, eu em cima do caminhão. E então, assim, foi o que eu vendi, né? Quanto ela e quanto o sarrafo dela também. Vai aparecer também tudo aí no vídeo. Tô tentando montar para vocês uns vídeos legais, com um pouco mais de informação, para vocês entenderem também o que eu tô falando, viu, pessoal? E agradecer também a todos que sempre me mandam mensagem, elogiando, agradecendo os vídeos, que às vezes está servindo de inspiração. Isso aí também é muito importante para mim, pra gente continuar trazendo conteúdo, né? Porque às vezes a gente tá gravando aqui e às vezes não é questão, não tem nada para falar e tal, mas eu sempre tenho, né? E eu tô vendo aqui que tem muita coisa pra gente falar ainda, tem muito assunto pra vir aí.
Só que agora eu tô tentando montar uns vídeos que vai ficar bem mais interessante do que ficar fazendo um vídeo atrás do outro, sem muita informação e sem chegar a uma conclusão. Então esse vídeo aqui, se eu não me engano, é o terceiro vídeo editado, vai ficar bem legal. Eu acredito, né? Daqui a pouco eu vou editar e vou ver. E é isso aí, pessoal. O vídeo vai ficar grande mesmo. É mais uma parte da reforma. Isso aqui eu falo, né? Pra quem quer mexer com isso aqui. Às vezes fala, não tem tempo, tá bagunçado. Eu também não tenho tempo. Mas tira lá 1, 2, 3 horas do seu dia. Fala, não, olha, eu preciso fazer isso. Aí volta a trabalhar. Traça sua meta do dia, o que você tem que fazer do seu trabalho. Bateu aquela meta, vai fazer outra coisa. Foi o que aconteceu sexta-feira. Sexta-feira era 3h30 da tarde, eu já tinha batido a minha meta do dia, que era fazer descanso de copo, de coração, descanso de copo, sextavado. Já tinha lixado o sextavado até a 150 na lixadeira de cinta. E eu falei assim, eu preciso inverter a minha tupia. Vai gerar um vídeo disso aí ainda, vou fazer um vídeo da tupia invertida. Consegui inverter ela só para me ver como é que ia ficar, mas ainda vou terminar de montar a bancada dela. Quero fazer algumas coisas de segurança para não me machucar. Então assim, traçou a sua meta do dia, fez tudo o que vocês têm que fazer. Agora, peraí, eu tô ocioso. Começa a arrumar, começa a ver as coisas. Foi o que aconteceu. Eu comecei isso aqui, eu não ia mexer, eu ia começar a mexer hoje, no domingo, no sábado, que hoje eu ia terminar de voltar as coisas pro lugar. Então eu fiz no dia 17, acabou a luz, eu não tinha o que fazer, ficou o dia inteiro sem luz, sem água, tirei tudo, pintei, limpei, né, viu, já joguei um bocado de coisa fora, dei uma limpada, ainda tem muita coisa para fazer. No outro dia ficou tudo aqui, falei, tem que trabalhar, a luz voltou, bora trabalhar. Aí no outro dia trabalhei bastante, aí no outro também, aí na sexta-feira que eu já tava um pouco mais tranquilo, que aí eu fui mexer com a tupia. Aí ontem eu comecei a arrumar aqui, e agora domingão terminando de trazer esse vídeo pra vocês, beleza? Então pessoal, se gostou do vídeo dá um like, se não gostou do vídeo dá um dislike. Então quem gosta desses tipos de vídeo, vai aí, compartilha com os amigos, comenta, e é isso aí. Logo mais vai ter mais vídeos para vocês aí, muita coisa que eu tenho para trazer, tem muito assunto. Às vezes eu fico pensando no que eu vou falar, no que eu vou trazer, mas tem muito assunto. Esse vídeo de tour da oficina vai ser um vídeo assim, que sempre vai ter, porque sempre vai estar em constante mudança, está em constante mudança aqui a oficina, beleza? Como alguns dizem ateliê, né? Mas no caso aqui é oficina mesmo, oficina brava. Então assim, vou trazer muito vídeo aí, beleza? Fica com Deus, um bom domingo pra vocês, né? E volta a falar, se gostou dá um like, se não gostou dá um dislike. E ative o sininho de notificação para vocês receberem mais vídeos como esse. Fui!